Todo mundo animado, animado. Ó, só trocamos a placa aqui, mas é um detalhezinho simples. Simples, simples, simples. Ascão, na alegria total, né, Camilinha? A Mi vai pegar o código pra nós. Beleza, Nenê? Aí, beleza, vamos aproveitar e já fazer foto junto. Olha lá, ó, mais uma foto lá. Olha lá, Ascão, Ascão, a foto junto lá, ó. Aí, beleza pura. E um giro da galera. Ei, o tempo tá vindo pra chuva. E vai chover. Aí, Esquinho. Aí, Esquinho. Olha o videozinho. Ah, Ney. Vamos lá, Elisandro. Michael. Michael, só lanchando? Tá quase na hora de se arrumar. Vai ter... Isso aqui é o combustível. Aí, ó. Marco, Michele. Aí, beleza? Sério? Dá aquela força aí, pô. Elisandro, sai que nem um toco, velho. O toco no toco. Aí, ó. A porta. Aí, ó. As meninas tudo se preparando. Os pedaloquinhos. Fazer aquele... Olha o black, olha o black! Tá quase na hora, galera! Aí, beleza, irmão? Beleza? Aí, vamos que vamos, vamos que vamos! Ô, louca, você é maluco? Tudo bem? Joia, joia. Se aproxima ali, ó. As meninas tá ali, ó. Só chegar ali. Tá chegando mais. Passa, passa. Passa lá. Passa. Aí. Vamos que vamos, ó. E vai chover. Vai chover, vai chover. Olha lá, o Jorge chegou. Olha o Jorge aí, ó. O Jorge, vamos ver o que... Vamos ver o que vai dar. Deixa eu tirar uma fotinha do... Traz pra frente. Aê. Bora, bora. Cara, hoje. Chegou. Paulista atrasado, chegou. Vamos lá, vamos lá. Cadê o Juninho? Cadê o Juninho? Juninho, Juninho? Hã? Ô, Gels, cadê o Juninho? Por quê? Problema de administrativo. Ah, mas aquilo é normal? Administrativo? Aí, ó. Essa é a equipe Pedaloucos. Estamos com 17 componentes hoje e vamos ver se a gente leva alguma coisa pra casa. Todo mundo alegre, se agilizando. Felipe, Felipe, aí, os dois. Olha lá, o Pedaloucos na área. Vamos fazer festa. Nossa função é festa, festa, festa. Aí, ó, nosso Ozielzinho. Felipe, vai, Gabriel, faz aquela fotinha nossa com essa máquina aí. Vai lá, Chico. Chico, aparece aí, Chico. Ei, você lá, vai, Chico. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, cara! Aqui é o velho, vamos lá!
Dale. Oi. Qual a sua expectativa, amigo? Qual a sua expectativa? Chuva. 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 É que logo que sair, ó. Pronto, já vamos sair. Quero ver se é meu aqui mesmo. Pega a chave, lá tá no freio de novo, carro aqui, lá. Tá no freio de novo, carro lá. 3, 2, 1. Boa prova, galera, boa prova. Saúde, primeiro lugar, tome cuidado, seu acerto aí. Muito boa prova pra galera, ele existe. Pelo dia, vai caindo na primeira. Dale, dale. Uhul! Mais uma categoria.
site, Gelson Ribeiro. É, chegou aí. Dale! Parabéns, garotinho! Forte 40 km. E a galera que tá chegando na categoria light no Pará! Ah, isso aí, meu! Felicidade de todo mundo! E a galera chegando da mesma equipe, meu! Loja Cor, ouro verde FM, caiu! Dale, Marcos! E fica ligado aí, galera! Tá chegando os atletas! Chegou mais um! Chegou Marcos! Paula Silva! Vinícius Nascimento, os últimos atletas chegaram! Olha, rapaz! Aê, pega louco! Aê! Dale, Breque! Aê! Dale! Ah, o Paulista? Ah, o Paulista. Sai do mato, velho! Uhul! E o primeiro levando um pacote
criatura. Parabéns, moçada. Próxima categoria. Essa categoria pesada. Próximos, hein? Aí uma informação. Você que tem bike, senhor. Não fez o check-in ainda na Kiki. Chega lá, faz o check-in pra ter a colocação e a... E é isso aí. Ok? Vai lá, faz o check-in na bike, senhor, pra você pontuar. Beleza? Você que tem bicicleta, bike, senhor, vai lá e pontua. Faz o check-in lá, galera. E dando continuidade pra essa galera de 18 a 29 anos, categoria light. Pera aí, chegando, repetindo. Os nomes das três colocadas, categoria 35 a 39 anos. Michelin, Marli e Viviane. Vem lá, mãe. Vem que tuça. Vem que tuça. E uma grande salva de palmas. Muito bom. Categoria feminino, 30 até 30.